Você de novo? Cuidado, tem um buraco ali na frente. Deixa eu te isso, hein? Tô vendo. Ah, que jogo bugado.
funcionários com crédito social baixo começa agora. Funcionários regulares devem manter nos seus postos de trabalho. Do céu. Ai, precisa. De ajuda. Como eu faço para sair daqui? Não sei. Puta merda! Isso foi surpreendente! Concordo. Você tem reflexos rápidos, Major. Eu não sobrevivi sem isso. Um robô de abertura de túnel? Sim, era. Os buraves conseguem perfurar até os minerais mais duros com uma velocidade incrível. A ciência soviética espera que eles ajudem muito na nossa inevitável conquista de todos os planetas do sistema solar.
Você de novo? Cuidado, tem um buraco ali na frente. Tô vendo. Temos que dar um jeito de seguir em frente, mas confesso que não sei como. Subindo pela parede. Você de novo? Cuidado, tem um buraco na frente. Tô vendo. Temos que dar um jeito de seguir em frente, mas confesso que não sei como. Subindo pela parede, óbvio. Você tem treinamento em alpinismo? Operações especiais, não um civil covarde. Tenho todo tipo de treinamento. Devo admitir que isso me... Merda! Isso foi surpreendente! Concordo. Você tem reflexos rápidos, Jorge. Muito rápido. Merda! Você de novo? Cuidado! Tem um buraco ali na frente! Tô vendo! Temos que dar um jeito de seguir em frente, mas confesso que não sei como. Subindo pela parede, óbvio. Treinamento em alpinismo? Sou um soldado de operações especiais, não um civil covarde. Tenho todo tipo de treinamento. Devo admitir que isso me conforta. Que merda! Você de novo? Cuidado, tem um buraco ali na frente. Tô vendo.
concordo. Você tem reflexos rápidos, Major. Pode crer. Eu não sobrevivia sem eles.
Salvando dados. Se vir uma, quer dizer que tem algo importante. Queridinho, você voltou. O que a gente só faz ultimamente? Só nos jogos letais. levei a mãe pra dar uma voltinha.
Soltou alguma coisa que entortou até o cano, mano. Fui eu. Thank you.
lado. Às vezes na defesa fazer, sei lá, um camp no lugar. Eu acho que é a versatilidade, tá ligado? Quando o cara se serviu umas. Dragão, tem uma nuke. Tá atrás do. Da estátua. Ping 3 abrindo em direção ao Mut. Ping 3, exatamente. Se entrar na trafalha do Ping 3, acho que mata. Ué, não mata. Vai entrar dragão, vai entrar dragão, tá forçando. Dragão. Trobou. Thank you.
tirou o mouse.